Afinal, vocês estão vivos? No vídeo de agora nós vamos falar um pouquinho dessa obra aqui, ó, da Pastoral da Acolhida rumo ao novo milênio, segunda edição da editora Voz, do padre Jerônimo Gasques. Essa obra, Acolhida. Por que não gosta de ser bem acolhido? Todos os agentes pastorais falam em acolhimento. O que é acolher? Existe algum mistério ou é um gesto muito simples? Este livro trata do acolhimento na liturgia e na pastoral. O ato de acolher vai mais além de entregar um folheto à porta da igreja. Acolher é visitar, receber uma pessoa, uma família. Agora você vai encontrar uma série de abordagens a respeito desse gesto bíblico e pastoral, o modo como Jesus acolhia as pessoas e a necessidade de que as pastorais têm de organizar a acolhida na comunidade. Uma pessoa bem acolhida, bem recepcionada, voltará mais uma vez. Esta obra se destina às equipes de liturgia, a todos os agentes pastorais, uma reflexão sobre como os agentes devem fazer para acolher uma pessoa na igreja, nos encontros de noivos, no batismo, na família, no bairro. Este livro o deixará encantado. Depois que você o ler, nunca mais será o mesmo. Fala-se muito em Ministério da Acolhida. O que é acolher? É uma das preocupações que este livro tenta responder a partir da prática pastoral numa determinada paróquia. A paróquia pode não ser um modelo de atendimento, mas sim uma referência de que é possível, a partir de um fato, concluir outros elementos. Durante anos, o autor tem visitado comunidades em todo o país e fora dele, inclusive. Em cada comunidade, ele observa sempre a mesma coisa: a precariedade do acolhimento na Igreja Católica. Isso fez questionar o trabalho pastoral e a teologia pastoral que estão por trás dessa falta de atenção às pessoas que chegam à comunidade para a celebração e o atendimento ao serviço de pastoral. Este livro ajudará o leitor a entender algumas questões que sempre ficam pendentes nessa falta de atenção às pessoas. O acolhimento não é algo novo na igreja e na comunidade. Sempre existiram pessoas de bom senso que se preocuparam com a acolhida. Em consequência disso, algumas foram bem-sucedidas, como é o caso de Abraão, Elias, as viúvas, Jesus, Maria, José, São Francisco e tantos outros. A palavra de Deus é a fonte inspiradora para o acolhimento e vamos buscar nela a sua alma para a nossa prática de pastoral. Em geral, temos muitas atividades de pastoral na igreja, mais por uma certa obrigação do que por convicção evangélica. Isso está matando a pastoral e a liturgia. Sabemos, por experiência, que a sobrevivência da pastoral depende muito da criatividade. Todos somos criativos, mas exige certa habilidade para se tratar dessa questão. Acontece, porém, que a preguiça pastoral vai tomando conta da grande maioria dos agentes de pastoral. Existem muitas pastorais enlatadas, ou seja, fora do tempo ou diversas à realidade. Muitas comunidades querem implantar uma pastoral que não corresponde à sua realidade. Isso prejudica o trabalho e o andamento delas. Por esse fato, muitas perderam o ardor missionário, perderam o amor. Como a terra colhe a semente para produzir, que este livro possa ser acolhido e vivido nas comunidades. O Jerônimo Gasques é padre diocesano do presbitério da Diocese de Presidente Prudente, em São Paulo. Natural de Álvares Machado, em São Paulo, foi ordenado sacerdote no dia 6 de dezembro de 1978. Exerceu o curato na Catedral de Presidente Prudente, trabalhou como assessor liberado pelo Regional Sul 1 da CNBB, Confederação Nacional dos Bispos do Brasil, para atender a pastoral da juventude. Atualmente é pároco da paróquia de São Francisco de Assis, na periferia de Presidente Prudente. Das tarefas pastorais, dedica-se à formação de leigos e escreve sobre temas relacionados à formação de comunidades e à prática da teologia pastoral. Acolhei-vos, pois, uns aos outros, como Cristo vos acolheu para a glória de Deus. Está na carta de São Paulo aos Romanos, capítulo 15, versículo 7. É por pura misericórdia que Cristo se fez acolhedor para com os pagãos que éreis, vós, cristãos de Roma. Em vossas relações mútuas, imitai, portanto, a atitude de Cristo. Comentário da Bíblia Ecumênica Teb, né? A tradução é Ecumênica Brasileira. Usar a introdução. O livro que você tem em mãos vai tratar o tema sobre a acolhida, a hospitalidade. Hoje fala-se tanto em acolhida na igreja, nos encontros das comunidades, o tema sempre volta à baila. Certamente há uma série de questionamentos a esse respeito. Nosso livro vem responder esses questionamentos e fazer, com certeza, outros questionamentos sobre a abrangência da acolhida. Alguns falam em pastoral do acolhimento, mas não iremos questionar os termos. Vamos aceitá-lo com tranquilidade, como é aceito pela maioria dos agentes de pastoral. Os documentos da igreja, em geral, se referem ao acolhimento como algo importante na igreja. É mais do que normal observar que, quando se fala em acolhida, as pessoas estão mais se referindo à liturgia, ligam o fato às atividades intraeclesiais. Nosso livro será mais expansivo. Vamos tratar do acolhimento de forma mais variada e abrangente, criando uma metodologia para entender a expressão pastoral da acolhida em seus 10 capítulos.
A partir daqui, o termo pastoral da acolhida será substituído pela sigla PA. Pau amigo. Brincadeira, pastoral da acolhida, viu? É isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem curtiu, dá um like, quem não curtiu, dá um dislike. Quem se interessar pelo conteúdo do canal, só inscrever, ativar o sininho e guardar os próximos vídeos e as próximas notificações. Deixe também seus comentários, lembra o que você está achando dos vídeos, sugestões de temas e assuntos para serem abordados em vídeos posteriores. Colabore com o nosso canal, compartilhe os nossos vídeos e ajude-os a chegar a um número de pessoas possíveis. Eu gostaria de agradecer aos mais de 2.600 inscritos no nosso canal. Agradecer também a Cris Caroto por conta de conteúdo que passa por aqui, deixando sua visualização, seu like, seus dislikes, seus comentários. Quer compartilhar os nossos vídeos, compartilhe o nosso canal, seja aqui nas plataformas no YouTube ou outras redes sociais. Mas é isso aí. Hasta na vista, amigos. E até a próxima.